Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje estamos aqui novamente no CSGO.net pra abrirmos muitas caixinhas no CSGO. E manos, eu tenho novidade pra vocês, vamos que vamos. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Estamos com $500 e 510 bonus points para abrirmos muitas caixinhas. E a novidade no vídeo de hoje é que eu lancei o meu novo cupom promocional aqui no CSGO.net. Se caso você quiser depositar para abrir várias caixinhas, você clica aqui nesse botãozinho verde. Aí aqui, o código promocional. O meu novo cupom é o SAULO78. Ele te dá 25% de bônus no seu depósito. Depositou $10, ganha $2,50. Sendo assim, o seu saldo de 10 vai para $12,50. Então utiliza o cupom SAULO78 para ganhar esses 25% de bônus. Aí você clica aqui em adicionar fundos à conta, caso você queira depositar por cartão de crédito, skins ou Bitcoin. Caso você queira depositar por boleto bancário, você seleciona via G2 Pay, clica no boleto bancário e coloca o cupom SAULO78. Lembrando que também tem como você depositar por bancos online, aí vai da sua preferência. E aqui embaixo você coloca o valor que você quer depositar. Depois é só adicionar fundos à conta. Lembrando que você utilizando os meus cupons no CSGO.net, você participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de abril é uma Karambit Lore no valor de R$2.600. Para participar é bem simples, é só utilizar o cupom do Saulão no CSGO.net e mandar print no formulário. O link do formulário tá aí na descrição. Você pode utilizar desde o cupom SAULO65 até o cupom SAULO78. Em breve teremos o cupom SAULO79, SAULO80. E quanto mais cupons você usar, maior é a sua chance de ganhar. Eu recomendo vocês utilizarem do cupom mais novo pro mais antigo, que aí você pode participar de mais sorteios. Então utilize o cupom SAULO78, depois 77, 76, 75 e assim por diante. Se você utilizar um cupom, você tem uma chance de ganhar. Se você usar 10 cupons, você tem 10 chances de ganhar. Então vamos lá, rapaziada. Tô com $500 e 500 bônus points. Hoje vamos brincar aqui na caixa do CodeZera. 5 caixinhas do CodeZera pra começar bem, tá ligado? Eu acho que vai vir uma Fire Serpent. Fire Serpent, fica vendo. Nossa, o Code me ferrou, viu? $83. Mais 3 do Cold no modo rápido. Opa! Veio 3 AKs Case Hardened. O que acontece se a gente colocar 3 AKs Case Hardened no contrato? Vamos ver. Dá bom demais se colocar 3 AKs Case Hardened. Veio uma Paracord Knife Crimson Web. Eu não acho essa faca muito legal, mas ela vale $414. Vamos deixar ela reservada. Vamos lá, estamos com $500 ainda. Vamos abrir duas caixas New Knives. Duas caixinhas New Knives eu acho que é o suficiente pra gente ganhar uma faca bem top. Eu confio. Na hora que eu vi Tiger Tooth ali, mas é uma navaja, deu ruim. Vou abrir caixa de faca normal, mano. As knives normais. Vamos abrir 3 knives normais. Torce pra dar bom, rapaziada. Ó, veio uma Falcon Blue Steel, uma Brightwater e uma Karambit Ultraviolet. Valeu, valeu a pena. Eu não comemorei porque eu nem tinha raciocinado nessa Karambit Ultraviolet. Eu achei que tinha dado ruim pra caramba. Eu já tava assim, ai meu Deus, o que eu vou fazer com isso aqui? Mano, essa Falcon Knife Blue Steel é muito legal. Muito interessante mesmo. Tô pensando aqui, será que não vale um sorteio dessa faca pra vocês? Uhul! Vou tentar pegar essa Falcon Blue Steel pra mim então. E vamos sortear essa Falcon Knife Blue Steel pra vocês. Ai meu Deus, vamos que vamos. Só vou pegar ela aqui e depois eu já falo pra vocês como vocês participam do sorteio dessa Falcon Blue Steel. $56 ainda. 56. Vamos abrir duas caixas do Lula Molusco. Vai que ele me dá uma Fire Serpent, né, babido? Vamos ver. Fire Serpent. Não, não deu. Não deu Fire Serpent, não. Ai, vamos abrir uma caixa do Saulinho. Uma caixa do Saulinho, acho que dá. Uma dá. Pimba ali.
Deu ruim. 24 bônus points, dá pra abrir uma do device. Uma do device, quero nem ver. Boa. O que acontece se a gente colocar $1000 no contrato? Tô triste. Ripei no contrato, mano. Eu ripei no contrato, mano. Vamos abrir 10 desse cara aqui, dane-se. Deu ruim. Ripei, mano, ripei. Nossa. Vamos ver se chegou a faquinha. Chegou a faquinha. Vamos fazer o sorteio dessa faca pra vocês, então, vai. Nossa, achei que ia dar bom demais. Achei que ia vir uma Dragon Lore. Não, mano. Ela veio testada em campo, vale R$600. Vale R$600. Vamos dar uma olhadinha lá dentro do jogo. E eu sei que vocês querem saber como faz para participar do sorteio dessa faca. Calma, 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 que eu já vou explicar. Só vamos ver como que ela tá lá dentro do jogo antes. Um novo item no inventário. E aqui está, mano, é uma faquinha bonita, hein? É uma faquinha bonita, eu tenho certeza que quem ganhar ela vai ficar super feliz. Vamos colocar ela com essa luvinha azul minha e vamos dar uma olhadinha nela lá dentro do jogo. Ah, antes, vamos ver o float dela, né, mano? Float 0.17, é um float muito bom pra uma field tested. Então vamos ver a faquinha de vocês agora em 3, 2, 1 e essa é a Falcon do sorteio de hoje. Mano, essa faca tá simplesmente sensacional. E a Falcon, pra quem não sabe, ela tem uma animação surpresa. Vou tentar conseguir fazer essa animação aqui pra vocês, vamos lá. Aí, se liga na animação surpresa da Falcon. É muito difícil conseguir fazer ela, sendo bem sincero, eu já tô aqui há uns 2 minutos fazendo assim, sem parar, pra tentar fazer essa animação, mas fica bem legal. Mano, eu gostei bastante dessa faquinha. Deixa nos comentários o que vocês acharam. E agora vou mostrar pra vocês como participa do sorteio desta faca. Então, rapaziada, criei aqui o sorteio. Vai ser dessa Falcon, como eu acabei de mostrar pra vocês. Ela vale R$600. E tem 2 lugares pra você poder participar desse sorteio. Você pode participar pelo Twitter ou pelo Instagram. Aí, Salão, como é que faz pra participar, então? Vou mostrar pra vocês agora. Olha só, a imagem ficou bem legal. Fiz rapidinho aqui no Photoshop, edição básica. E aqui no Twitter é só você curtir e dar RT na foto, seguir Kings of Profit e marcar um amigo. Quanto mais comentários você fizer marcando amigos diferentes, maior sua chance de ganhar. Lá no Instagram, você curte a foto, segue Kings of Profit, canal do Saulo, Saulo Garage, marca um amigo e se você quiser ter mais chance de ganhar, você compartilha essa publicação no seu stories. E quanto mais amigos você marcar, maior a sua chance de ganhar. Aí, Salão, são 2 facas que você vai sortear? Não, é uma faca só. Só que eu vou juntar no Excel as entradas tanto do Instagram quanto do Twitter e vou fazer o sorteio. Então você pode participar tanto pelo Instagram quanto pelo do Twitter. Só que se você ganhar pela entrada do Twitter, eu vou vir aqui no seu Twitter e vou olhar. Ah, você fez isso, fez isso, fez isso? Perfeito, você ganhou o sorteio então. Se você ganhar pela entrada do Instagram, você tem que ter feito isso, isso e isso, entendeu? Então você não precisa fazer os dois, você não precisa fazer tanto no Twitter quanto no Instagram. Ou você faz um, ou você faz outro, ou você faz dos dois que você vai ter mais chance de ganhar. Porque se a sua entrada vai estar tanto no Twitter quanto no Instagram, eu acho que eu deixei bem claro isso. O link de tanto o Twitter quanto o Instagram vai estar aí no comentário fixado. Por que que eu decidi fazer nas duas plataformas? Porque tem gente que não tem Instagram ou tem gente que não tem Twitter. Agora é muito difícil alguém não ter Instagram nem Twitter, aí pelo amor de Deus, né? Então participa aí do sorteio. É uma faquinha de R$600 que eu peguei de presente pra vocês. Por que que eu decidi pegar uma faquinha de presente pra vocês? Porque, mano, o feedback do YouTube tá muito legal, mano. Tipo, vocês estão realmente assistindo o vídeo e estão gostando. Olha só, em 1 hora já estamos com quase 10 mil visualizações nesse vídeo. Em 1 dia, 34 mil nesse. Nesse aqui foi 20, foi um pouco menos. Mas 3 dias atrás, 34 mil. Mano, muito obrigado mesmo pelo feedback de todos vocês, tá bom? Então corre lá no Instagram e no Twitter
e participa desse sorteio. Se você fizer nos dois, melhor ainda. Então é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado desse presente que o Saulão pegou pra vocês. Se você gostou e quer mais sorteios nesse naipe de faca, tipo, é sorteio insano, 600 reais, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!